Marcos, satisfação, que bom, nós estamos muito contentes, até poucos dias era um projeto, agora se transformou em realidade, está fazendo o programa daqui juntamente com vocês. Seja muito bem-vindo. Bom dia, Mário, muito obrigado. É uma satisfação a gente poder estar aqui também falar para você e para todo mundo que está vendo a gente aí sobre os nossos trabalhos. Muito obrigado. Perfeito. E olha, gente, entrevistar professores, mestres, como nós temos aqui, é uma maravilha, porque falar, explanar, expor, ensinar é com eles mesmos. Vamos começando a falar sobre como começou essa pesquisa em relação ao ovino pantaneiro. Bom, ela começou em cima de uma observação simples que foi feita a campo. Então, outros professores que vieram entre a gente, que são parceiros, continuam estudando, mas estão em outras instituições no momento, eles já tinham informações e observado umas características interessantes de umas ovelhas que tinham na região do Pantanal e em torno. Uma das coisas que chamava a atenção de início era, peraí, ovelha no Pantanal. Né? A ovelha tem um problema sério com a gente chama de podridão dos cascos. Então, a ovelha não casa com umidade. Peraí, esse animal está no Pantanal. A outra, também saltava à vista, era você ter cordeiro de janeiro a janeiro. Tinha cordeiro em janeiro, fevereiro, mais qualquer época do ano. Isso também chama atenção porque o ovino, e como o caprino, também são animais que a gente chama de estacionais. Eles, o normal deles é entrar no cio e emprenhar no outono, começo do inverno, para o filhote nascer lá na primavera. Certo. Então você teria só uma condição de prenhez no ano. Né? E com esses animais, fala, peraí, eu acho que eu consigo ter estações de montas diferentes com esses animais. Então isso chamou atenção e um dos primeiros trabalhos foi investigar e ver se esses animais eram já raças conhecidas que tinham misturado. E não são. Então a genética deles mostrou que eles são muito longe, o material genético deles, das raças já conhecidas no Brasil, seja Texel, seja agora mais recente a Dorper, seja a Ile de France. E aí falou, opa, então já temos um mote para estudar. Então isso que você está vendo aqui, o CTO, ele existe por causa da ovelha pantaneira. E ele veio numa boa hora, porque com o aumento do valor da carne do ovino, me desculpe, muita gente começou a vender, a se desfazer do rebanho que tinha, que não era verdade. Conhecido. Porque era sempre chamada, ovelha pantaneira, pé duro. Vamos lá na exposição, vamos comprar um animal melhor, entre aspas. Mas só que a pantaneira já está adaptada. Para você ter uma ideia, ela tem um histórico dos primeiros animais que chegaram na região, já desde 1549. Então a ovelha pantaneira é quatrocentona. Certo. É uma ovelha que já tem 450 anos, pelo menos, de adaptação no meio. Então ela é rústica, ela tem lã. Então o animal, para sobreviver no Pantanal, ele tem lã, é uma proteção. Ela não tem lã na barriga, nas pernas, que também pode ter sido uma adaptação, mas os ancestrais dela também eram assim, né? E aí o CTO nasceu para estudar esse animal, não só com o intuito de conservação que foi inicial, mas conservação e uso. Que ninguém vai criar um animal pela conservação, simplesmente, não é zoológico. Claro. E aí os nossos trabalhos, desde o começo, lá em 2005, aí 2007, foi inaugurado o CTO, quando chegaram as primeiras 200 cabeças. Nós começamos a estudar as características produtivas, reprodutivas, e identificamos que elas não têm realmente a estacionalidade reprodutiva, a libido, estudos com diferentes tipos de alimentação, de eficiência produtiva. E nós chegamos a várias conclusões. Uma delas é que esses animais produzem lã, que pode ser utilizada para vestuário, não é boa, né? Mas para bacheiro, uma grande parte da lã que a gente tem aí é da ovelha pantaneira. O desempenho deles é bastante interessante, para você ter uma ideia, eles têm 47%, o último abate foi feito junto com a Ana Cristina, 47% de rendimento de carcaça. Excelente. A qualidade da carne organoléptica, que a gente chama, né, as características de sabor, odor, são muito boas, a aceitação é bastante grande. Então, um animal que não foi selecionado para isso, a gente tirou, entre aspas, da natureza, e sem fazer seleção, nós já temos uns resultados muito interessantes. Então, no momento que a gente tem um rebanho bem padronizado e começar a selecionar, mantendo as características, ele pode dar um resultado muito interessante, muito expressivo. Quer dizer, oficialmente a raça pantaneira ainda não existe, não foi oficializada. Não. Quer dizer, porque ainda vai um tempo, demanda um tempo para ter esses resultados, para que se caracterize como raça. Exatamente. Né? O processo de criação da raça não é simplesmente, eu quero, vou lá e crio. A pantaneira, ela tem uma vantagem, como ela começou por pesquisadores, então é a raça
que vai quando ser raça, que tem mais estudos antes de virar raça. Geralmente, se criava a raça, estudava o animal. Hoje, assim, tanto que todos os subsídios que a ARCO, que é a Associação Brasileira de Criadores, que está lá no Rio Grande do Sul, de ovinos, as exigências que ele tem em termos de desempenho, características do animal, nem precisa mais. Então, nós estamos montando hoje o nosso Associação de Criadores de Pantaneiro, que é uma necessidade, tá? E contabilizando da maneira que a gente pode, da melhor maneira possível, indo nas fazendas, o tamanho do rebanho. Está faltando essas duas coisas. E a caracterização morfológica dela também parte de um processo seguindo critérios científicos para a gente chegar e falar, olha, pantaneiro vai ser sempre essa característica que você está vendo agora, que quando você bater os olhos, você vai falar, ah, esse é uma pantaneiro. Então, perfeito. A gente está caracterizando isso também. Uhum. Bom, não é só a Unidep que está envolvida nessa pesquisa, né? Não. Isso é interessante dizer porque quem não sabe dividir não sabe somar, né? É verdade. Então, a parceria, ela sempre foi com o Estado, né? A Seprotur, a antiga Seprotur, que é a Cepaf hoje. A Ana Cristina é uma parceira dentro da... Nós somos da Asmaco. A Embrapa, a UFGD, a Agraer foi parceira bom bastante tempo, então nós não fizemos nada sozinho. É uma parceria, os projetos são em comum, toda a manutenção do rebanho, a parte de forma de criar, de produzir, é padronizada também entre as instituições, a Universidade Federal da Grande Dourados, a Embrapa aqui e nós. E cada dia que passa tem mais parceiro ajudando a gente. Então ela não é feita sozinha, não. Perfeito, não tem como, é o que você falou, não tem como ser feito sozinho, nós temos que compartilhar isso, cada um contribuindo de uma forma para se chegar a um bom resultado, é isso que acontece. O que é importante, que nós estamos frisando muito no programa de hoje, e vocês estão comprovando na primeira entrevista com a Ana, com a Ana Cristina, agora com o professor Marcos também, é a viabilidade de se trabalhar com a ovinocultura. Tá, isso é muito importante. Nós vamos mostrar isso aqui daqui a pouco, com números também, um produtor que vai falar da sua experiência com a ovinocultura, enfim, está tudo aí. Marcos, esse programa aqui está sendo assim, ele está sendo mais uma grande apresentação que a gente quer do trabalho que vocês estão desenvolvendo, da ovinocultura como um todo no estado do Mato Grosso do Sul, mas com instituições e profissionais envolvidos nisso. Então é o começo ou a continuidade, né? Porque já houve um trabalho, mas nós queremos fomentar cada vez mais. Muito obrigado, pela tua participação, obrigado por essa oportunidade de estarmos aqui em um local maravilhoso, como vocês estão vendo as imagens aí, mostrando as imagens também, gente. Olha que fantástico. Então é realmente um privilégio poder estarmos aqui, ter essas informações. E para que você que está nos acompanhando, de repente, quer entrar no agronegócio, quer de repente, fala, não quero a pecuária bovina, tenha a ovina como uma grande alternativa. Muito obrigado, parabéns e sucesso nessa sua caminhada. Obrigado, Mário. Obrigado a todos.